quando nós começamos a manifestar a plenitude do Espírito no nosso casamento. Quando o nosso casamento começa a ser um referencial da presença e do padrão de Deus. Muitas pessoas vão olhar para nós e vão crer: peraí, tem solução. Eu posso. Se eles conseguiram em Cristo, eu também posso. Eu posso avançar, eu posso andar mais uma milha, eu posso perdoar, eu posso seguir o padrão de Deus para minha vida também. Eu creio que vocês estão aqui nessa tarde porque vocês entenderam aquilo que a palavra de Deus diz, que não é bom que o homem viva só. E vocês estão aqui para, de fato, fazerem um ao outro felizes. Nothing goes as planned. Everything will break. People say goodbye in their own special way. All that you rely on. All that you can fake. Well, leave you in the morning. We'll find you in the day. Vai chegar talvez dias em que vocês vão precisar dizer: no dia 27/6/2021, eu fiz aliança com esse homem. E era incondicional, não tinha em si. E eu prometi amá-lo, honrá-lo, respeitá-lo, independente da situação que eu estou vivendo nesse momento. E a aliança, então, vai sustentar. E vocês vão atravessar situações, barreiras, limites. Porque Deus é com vocês. Oh, you're in my veins, and I cannot give you out. Taste the light inside of my mind. Oh, you run away, 'cause I am not what you found. Oh, you're in my veins, and I cannot get you out. Everything will change. Nothing stays the same. Nobody here is perfect. Oh, but everyone's to blame. Hey, hey. Oh, all that you rely on. All that you can say. Well, leave you in the morning. Hey, hey, hey. And find you in the day. Oh, you're in my veins, and I. Oh no, I cannot get you.